fazer uma paradinha aqui. Aqui, gente, só para vocês prestarem atenção, vocês notam que aqui é bastante verde, né? Porque nós estamos passando por debaixo da Mata Atlântica, bem exuberante, o que chamou a atenção de Darwin de forma muito significativa, que ele registrou no diário dele em 1932. Ele faz uma longa viagem, né, a cavalo, por Rio de Janeiro, Niterói, Maricá, Cabo Frio, Itaboraí, e vai parando em fazendas, né, ficando hospedado nessas fazendas e fazendo todo tipo de observação, né? Então ele observa o fenômeno da bioluminescência em vagalumes, né, tenta fazer experimentos com isso, tenta dar uma explicação para isso. Ele observa morcegos sugando sangue de cavalos, né, em determinada fazenda. Ele observa planárias, né, embaixo de uns troncos aqui na Floresta Tijuca. Esse aqui, a gente teve um aporte da EcoPont, né? Nós temos uma biodiversidade muito grande aqui e poucos conhecem, né? E para tentar amenizar, né, minimizar esse impacto, a gente usa a taxidermia como elemento de educação ambiental. Eu queria, porque, pô, é tudo agrupado ali na redonda. Quando você estiver aí, pode abrir a casa, cara. Abrir, entendeu? Uma das observações dele foi a variedade de insetos que a gente tem na Serra da Tiririca. Eu queria, porque, pô, é tudo agrupado ali na redonda. Quando você estiver aí, pode abrir a casa, cara. Ele aqui encontra um cenário de escravidão, porque a fazenda era uma fazenda que ainda produzia com a mão de obra escrava, né? Você tinha um engenho lá por trás e se produzia muito açúcar e aguardente. Ele presencia maus tratos contra os escravos. E isso marcou muito Darwin, né? Ele sempre foi um abolicionista, mas esse contato tão direto com a escravidão ele vem a ter no Brasil, porque na Inglaterra não tinha mais escravidão, né? Isso foi muito marcante para ele, né?
Quando eu descobri que minha escola era um local onde um grande pesquisador e criador da teoria da evolução passou por aqui, é como se fosse tipo um estopim para mim me motivar ainda mais a aprender sobre biologia, sobre evolução humana, evolução dos animais. Esse é o foco, entender o que é ciência, né, motivá-los para que eles consigam estar motivados, levantar hipóteses e daí eles questionarem os outros e a si mesmos.